Quero saudá-lo. Seja bem-vindo ao Centro Adventista de Pesquisas. Muito obrigado por nos receber. Por favor, entre no cofre. O Centro Adventista de Pesquisas possui muitos itens preciosos, incluindo cópias originais ou volumes que pertenceram a Ellen White e boa parte da biblioteca de J.N. Andrews, de quem nossa universidade recebeu seu nome. Temos muitos tesouros maravilhosos no Centro Adventista de Pesquisas. Alguns desses tesouros são bíblias originais que pertenceram aos pioneiros da Igreja Adventista e ao movimento Millerita. Nesta mão tem a Bíblia usada por Joseph Bates. Era a Bíblia que ele usava. E temos outras Bíblias. Mas a Bíblia que gostaria de lhe mostrar agora é a Bíblia de pregação usada por Guilherme Miller, o grande pregador do Advento. Esta Bíblia revela sinais de muito uso e há marcas de seus dedos. E se olhar com cuidado, você verá que há marcas laterais e no centro, revelando como ele segurava esta Bíblia. Verá também que há partes dela que ele usava mais do que outras. Daniel e Apocalipse foram mais usados. Quero enfatizar um texto muito usado por Miller. Vou ler como está escrito nesta sua Bíblia, Daniel 8,14. E ele me disse, até 2.300 dias, então o santuário será purificado. Eu também agradeço a Deus que Miller amava os evangelhos e amava Jesus, pois se observarmos nos evangelhos, notamos o uso intenso de notas feitas para suas pregações, notas colocadas no centro e nas laterais. Guilherme Miller cria na segunda vinda de Cristo em breve. Jesus Cristo era o seu salvador pessoal. Ele desejava que todas as pessoas conhecessem a Jesus Cristo como ele o conhecia. Guilherme Miller escreveu a Josué Himes em 25 de março de 1843, frustrado, mas profundamente sincero. Os adventistas ficaram profundamente desapontados, mas encontraram consolo em alguns textos bíblicos muito significativos. Um dos textos é Abacuque 2, verso 3, onde nós lemos, porque a visão ainda está para cumprir-se no tempo determinado. Mas se apressa para o fim, e não falhará. Se tardar, espera-o, porque certamente virá, não tardará. Esse texto é aplicado de forma bem explícita à segunda vinda de Cristo em Hebreus capítulo 10, verso 37. Um outro texto significativo foi Apocalipse capítulo 10, onde diz que, comendo aquele livrinho, ele parecia doce como mel, mas no estômago ele se tornaria muito amargo. E os mileritas entenderam esse texto como se referindo ao grande desapontamento de 1844. A mensagem da breve volta de Cristo era muito doce. Mas quando Jesus não retornou na data esperada, aquilo foi uma amarga decepção para eles. Mas o mesmo capítulo 10 de Apocalipse também tinha esperança de que deveriam profetizar ainda outra vez para muitos povos, nações, línguas e reis. Portanto, a gloriosa esperança da breve volta de Cristo ainda teria que ser proclamada numa dimensão mais global, mais abrangente, em outras palavras, ao mundo todo. Não muito depois do amargo desapontamento de 1844, Guilherme Miller já começou a sentir o peso dos anos. E à medida que o tempo foi passando, o seu vigor cedia mais e mais. A fadiga, a enfermidade, gradualmente minavam-lhe a vitalidade. Entretanto, as aflições produzidas pela fraqueza física não foram suficientes para ofuscar o brilho fulgurante da esperança de que Jesus voltaria em breve. Sua fiel e dedicada esposa, seus filhos e amigos estavam reunidos junto ao seu leito, quando, ao quebrado pela mão dos anos, Miller finalmente descansou. Oh, quanto anseio estar ali! Foram suas últimas palavras. A poeira do tempo jamais poderá apagar a extraordinária obra por ele realizada e o legado de fé e de esperança que ele nos deixou.
Nós temos aqui as sepulturas de Guilherme Miller e de sua esposa. Guilherme Miller faleceu no dia 20 de dezembro de 1849. E a senhora White, no livro Primeiros Escritos, página 258, declara que um anjo guarda esta sepultura até a manhã da ressurreição. Guilherme Miller morreu com a esperança de que Jesus breve voltaria. Nós herdamos essa promessa da volta de Cristo e hoje esperamos Jesus voltar. Cremos que Jesus virá em nossa geração e para isso dedicamos nossas vidas à causa de Jesus. Não deveríamos nós nessa oportunidade buscar entregar-nos completamente a Deus e preparar a nossa vida para recebê-lo em glória e majestade? O desapontamento pelo qual eles passaram já estava profetizado em Apocalipse capítulo 10. Mas em nossos dias não haverá outro desapontamento, senão para aqueles que não fizerem os devidos preparativos. Não gostaria você, então, de abrir o seu coração a Deus, de se entregar completamente e fazer todos os preparativos para a volta de Jesus?